meninas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Então, o vídeo de hoje é ensinando tutorial de como fazer essa lareira maravilhosa. Se vocês querem assistir, meninas, não saiam daí. Ah, e vou explicar uma coisinha. Vai ter partes que eu vou estar com uma cor de roupa diferente, uma blusa verde, uma blusa branca, e hoje que eu vou estar com essa aqui. Hoje foi o dia que eu finalizei. Não que dê muito trabalho, não é isso. É que foi faltando material, foi faltando cartolina vermelha para eu encapar isso daí. Foi faltando algumas coisas que eu fui comprando conforme foi passando os dias, os dias, aí eu fui comprando. Aí por isso que vai aparecer eu com algumas roupas diferentes. Gente, não dá trabalho nenhum, juro pra vocês, é sério. Pra mim só foi complicado porque eu deixei pra ir comprando aos poucos. Ah, vai faltando isso, eu vou lá e compro, vai faltando aquilo, eu vou lá e compro. E eu também tenho um filho pequeno, é um pouquinho complicado. Eu fui fazendo nos horários que eu tinha uma folguinha dele, entendeu? Mas, gente, fica tão lindo, enfeita tanta casa, olha só. Olha só, ah, não, já dei spoiler, não pode, não pode. Vem cá falar com as meninas. Vem, fala. Fala, oi meninas. Não. Nossa filha. Não, é meu batom. Fala assim, oi meninas. Oi, meninas. Tudo bem? Também. Eu sou Gael. Eu ganhei Dá um joinha. a folhinha. Um beijo. Dá um beijo. Beijo.
mostrar pra vocês como é que eu cortei esses quadradinhos, porque eu não mostrei. Eu enrolei, ó, fui enrolando. Aí agora eu vou pegar e vou cortar assim, ó, tirando um pedacinho mesmo. Só assim, só na hora que você for colar, tentar botar os que tem os tamanhos mais parecidos, um junto do... Gente, também vai aparecer eu cada dia com uma roupa diferente. É porque eu fui fazendo, aí teve um dia que foi do aniversário do meu filho, que foi do tema Chaves. Eu botei... Gael, quer jantar? Então, meninas, é esse aqui o resultado. Essa fotinha a gente tirou hoje com o Papai Noel. Fomos no shopping, tiramos. E essa daqui é de quando ele tinha 3 meses. Ficou linda, né, essa? E assim ficou. Gente, eu amei, amei, amei. Achei que ficou lindo. Achei que essa parede estava realmente precisando de um enfeite desse estilo. Então, assim ficou. Bye. Dá tchau, Gu. Dá tchau, Gu. Tchau. Até o próximo vídeo.